Boa tarde, galera. Esse vídeo eu vou falar sobre iluminismo, teoria do esclarecimento, que serviu de base para a consolidação do chamado liberalismo econômico. E respondendo à pergunta do perfil que acredito eu que admire o segundo imperador Dom Pedro II. Os liberais, na época da escravidão, eram contra a escravidão porque seguiam os princípios iluministas, que o escravo ele não participava do comércio. Ele não era contra a escravidão pelos princípios humanistas, que era se solidarizar com a situação do escravo, mas simplesmente porque o escravo ele não recebia salário, portanto não participava do comércio. É como que é uma filosofia muito ligada nessa ideia, por isso que surge nesse período a ideia de laicização do Estado, porque para o liberalismo não importa a religião da pessoa, mas a capacidade de compra dela. E assim por diante, né? Sob a orientação do chamado teoria do esclarecimento, muito em vigor na Inglaterra, Alemanha e França, com nomes como Diderot, David Ricardo, Adrian Smith. O próprio Karl Marx ele se orienta sobre as bases de um iluminista, Friedrich Hegel, que ele parte do princípio de Hegel para desenvolver sua filosofia marxista. E espero que tenha respondido a ideia do porquê os liberais na época da escravidão eram contra a escravidão. Comentem aí, galera. Dê um joinha e falou!